Fala, rapaziada, tranquilo? Como é que vocês estão? Meu nome é Vitor Leite, sou um dos donos aqui da Neodman, como você deve estar cansado de saber, e esse aqui é o nosso canal, cara. Hoje a gente vai trocar uma ideia sobre uma pergunta que sempre me fazem. Será que existe aí um estilo universal que vai bem em todo mundo fica muito estiloso, cara? Bora lá ver. Antes que eu entre aí nesse assunto com vocês, a gente troca aquela ideia sobre se existe realmente algum estilo universal, já peço que me dê aquela moral, faça aquela paradinha que todo mundo te pede pra fazer aqui no YouTube, né, cara? Quer curtir, compartilhar, comentar e, claro, não deixa aí de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho pra sempre que chegar qualquer vídeo novo, você fique sabendo e receba aquela notificação. Também não esquece de seguir nossas redes sociais, tanto as minhas quanto a da Neodman, também acessar nosso site pra conhecer os melhores produtos masculinos do mercado. Vamos parar de enrolação. Parte aí para essa dica. Já respondendo aí então a sua pergunta, se existe um estilo universal que vai bem com qualquer pessoa, cara, eu sinto te informar que não existe um estilo desse. Por duas coisas principais. O primeiro e mais importante, que é inevitável que existam biotipos diferentes. Então, o seu corpo é muito diferente de uma outra pessoa. Então, pelo menos você entender sobre os ajustes, escolher peças de roupas que te favoreçam e que vão ir bem ali com o seu biotipo, com o seu tamanho de tronco, tamanho de perna, se você tem um cara um pouco mais largo, um cara mais gordinho, com a perna mais fina, com a perna mais grossa, tudo mais. Pelo menos essas questões você vai ter que entender para comprar peças que fiquem legais em você. Porque até as peças muito legais, super estilosas, se não é ali serem compradas ideal para o biotipo de cada pessoa, não vai ficar legal, mesmo sendo alguma coisa que eu já falei aqui no canal que fica estiloso. Uma segunda coisa é que, ainda assim, a roupa, ela passa personalidade, ela passa atitude, ela expressa quem é você. Então, muitas vezes, quando você colocar uma roupa, se eu falar aqui pra você que tal peça, tal composição, ela é universal e você colocar, muitas vezes você não vai ali se identificar com essa peça, porque você vai se sentir mal com ela. Então, cada pessoa tem uma personalidade e isso vai acabar refletindo também nas peças de roupa. Mesmo com essa má notícia, tem uma outra aí legal pra você, cara. Todos os estilos acabam tendo aí peças coringas que acabam permeando também nos outros estilos. Então, se você quer cortar um pouco de caminho, você pode aí fazer um guarda-roupa que quase só tenha essas peças coringas. Elas são peças, claro, um pouco mais básicas, não vão te dar um super estilo, uma super atitude, mas você não vai deixar de estar ali com um estilo bonito, como eu falei, com peças mais coringas, um pouco mais básicas. Então você deve estar se perguntando aí quais são essas peças coringas, né? Quais são elas? Então eu vou dar algumas aqui pra vocês que são as mais basiconas de todas. O primeiro delas, na parte aí superior, as famosas camisas lisas básicas. E aí é o melhor você comprar camisas com cores mais neutras. Então o preto e o branco ali já vão bem. Então se você quiser ter variações dessas peças, você pode comprar um azul marinho, talvez uma camisa mais bege e tudo mais, mas sempre cores mais neutras para acabar conseguindo combinar com tudo. Como eu sempre falo aqui, as cores neutras elas combinam com qualquer cor, com qualquer peça. Então já que você quer fazer um guarda-roupa só com peças mais coringa, com certeza essa peça ela é muito importante. Uma outra peça bem legal também, falando da parte de cima, são as camisas de botão ali, com manga mais curta. Elas estão bem altas, elas também são bem coringa, dependendo de qual que é o ajuste que você usa, ela encaixa bem em vários estilos. Como você quer fazer um estilo mais neutro, então um ajuste também mais neutro ali, nem muito colado, nem muito comprido, nem muito largo, super ali uma coisa mais ajustada ao seu corpo, nada demais, vai muito bem. E o legal é que você consegue fazer sobreposições com ela, por exemplo, colocar essa camisa de botão aberta com essa camisa lisa básica, branca ou preta, cinza, enfim, na parte de baixo, fazendo uma sobreposição. E aí, falando em sobreposição, a jaqueta jeans também é uma jaqueta coringa, então quando você vai sair para um frio ou fazer um estilo um pouquinho mais rebuscado, a jaqueta jeans também permeia em vários estilos, e por ser uma cor neutra, uma jaqueta ali que não é nem muito casual e também nem muito formal, ela acaba conseguindo encaixar em quase todos os estilos. Aí também você consegue fazer essa sobreposição de colocar ela aberta e uma camisa lisa, por exemplo, preta, branca, enfim, por baixo, cara. Falando na questão de baixo, aí obviamente uma calça jeans é a mais básica de todas, e aí tem vários ajustes. Como novamente aqui a ideia é você não ousar demais, porque você não sabe uma linha de estilo que você vai compor outras peças, é legal que você compre a calça jeans mais básica possível, com uma lavagem ou tradicional ali mais clara, ou indo para um preto, porque aí também uma cor neutra ela fica estiloso e também uma cor neutra vai acabar combinando com tudo. E aí no ajuste a mesma coisa, não precisa comprar nem skinny, nem aquelas calças baggy, nem destroyed, nem nada, só um ajuste mais tradicional ali, rente a sua perna, também nem nada muito largo também, nem nada muito apertado, que também nessa parte, essa questão mais neutra vai acabar combinando com tudo.
Para finalizar aí, mais duas peças. A primeira é o bom e velho moletom, que realmente ali, aquela blusa de moletom que não é de zíper, né? Ele é fechado, que tem um capuzinho ali. Ele vai bem com tudo. É claro que nesses casos ele passa uma casualidade até muito grande, então vai depender do qual que é o ambiente que você vai estar, mas é uma peça ali que você consegue sair no seu dia a dia, e qualquer peça dessas que eu comentei aqui vai bem com ela. Uma calça jeans ali, independente da lavagem que eu comentei, vai bem legal com ela. E uma outra peça, que na verdade é um calçado, é aquele famoso tênis baixo básico branco, que eu sempre falo aqui, que ele é um tênis que ele vai bem realmente para qualquer estilo, para qualquer ocasião, qualquer peça que você for utilizar dele, realmente vai bem legal, porque ele é neutro, ele tem um tamanho ali que fica estiloso, fica bonito, e realmente vai conseguir comprar com qualquer cor e com qualquer peça. Até no estilo mais formal, com terno, por exemplo, você consegue utilizar ele e vai até dar um pouco mais de atitude. Vale lembrar que mesmo eu dando essas dicas de peças coringa para você, você ainda vai ter que fazer aquela primeira lição de casa que eu falei, de entender um pouco sobre o seu biotipo e comprar as peças com um ajuste para ele. Como eu falei, tem ajustes mais neutros, mais básicos, mas ainda assim vai ter aquela questão de você ser mais gordinho, ou ser mais magrinho, ou às vezes ter o ombro muito largo e ter que entender um pouquinho sobre a costura e tal, ou o seu tronco talvez seja muito curto, se a perna é muito longa, você tem que comprar um ajuste na parte da barra um pouquinho mais comprido. A gente já fez alguns vídeos sobre isso, vale a pena você pesquisar aqui no canal, que com certeza vai ter essa dica para você já pegar. Então, junto com essas dicas de peça coringa, para você fazer um estilo ali mais neutro, você ainda assim tem que entender um pouquinho sobre estilo ali de ajuste, para conseguir caber certinho aí no seu biotipo. Uma outra dica que eu tenho para vocês é, já que vão fazer um estilo mais básico, você consegue adicionar alguns elementos nele para conseguir ficar um pouco mais estiloso, e é mais fácil aí nesse caso você decidir o que te agrada mais. Então, é colocar acessórios, cara. Então, como você vai ter uma peça, uma composição um pouco mais neutra, sem roupas com muita atitude, com cores diferentes, com design diferente, mas você vai estar bem vestido ali no básico, se você adicionar alguns acessórios como colares, anéis, pulseiras, esse tipo de coisa, óculos escuro, relógio, como você quiser, numa composição neutra, eles vão ser os protagonistas da sua peça e vão levar muito seu grau de estilo. Então, você pode, aí é muito mais fácil você escolher uma linha de colares, de pulseiras que você gosta mais, do que uma composição inteira de vários estilos de peça de roupa, né, cara? Então, se você quiser dar um primeiro passo para ter uma personalidade, ter um estilo um pouquinho maior, você pode ter esse guarda-roupa mais coringa, e aí começa a pensar um pouco sobre o que você gosta em acessórios, e aí você começa a comprar eles e utilizar junto com essas peças, que não vai brigar em nada, porque são peças neutras, básicas, com cores também básicas. Rapaziada, foi esse videozinho rápido para vocês aí, respondendo essa pergunta se existe um estilo universal. Eu dei uma má notícia, mas também dei uma boa também, né, para você conseguir já se vestir de uma maneira mais básica, e talvez quando você começar a adicionar acessórios que demonstrem a sua personalidade ali, porque tem vários tipos, né, de corda, de metal, cor e tudo mais, vários designs, quando você começar a fazer isso, talvez você vai começar aí a se empolgar mais, a ter um estilo próprio, e talvez seja o primeiro passo para você começar também a comprar outras roupas aí, que aí sejam mais específicas do seu estilo, que você mais se enquadra, que você mais gosta, mais da sua vibe, fechado, cara? Como falar no finalzinho, lá no comecinho do vídeo, peço pra você aí pra que curta, compartilhe, comenta, é claro, e também não deixe de seguir nossas redes sociais, tanto as minhas quanto a da Neodman, e também acessar nosso site para conhecer os melhores produtos masculinos do mercado. Tem muita coisa muito legal lá, quando o assunto é cosméticos, principalmente a nossa linha própria que a gente lançou faz muito pouco tempo, que é a nossa linha de barba, shampoo, balm e óleo, e também temos nosso sabonete íntimo masculino, sem contar que já tínhamos dois produtos, né, que é a nossa pomada modeladora para cabelo e o nosso elixir para crescimento de barba, bem legal. Então vale a pena você dar uma olhadinha lá, tá num preço bem legal, e se você comprar, cara, você não vai perder o produto, porque realmente a gente se dedicou bastante para fazer e tá bem premium. Uma coisa que a gente sempre fala aqui no vazio no vídeo, a gente tá presente em todas as plataformas de podcast, com o nosso podcast próprio, que a gente faz toda terça-feira às 20h30 no YouTube, e depois a gente distribui para essas plataformas. Então, se você nunca assistiu nosso podcast, vê lá os anteriores, assiste. Se você curtir, cara, prestigia a gente ao vivasso terça-feira, manda a sua mensagem, interage com a gente lá, que é bem legal, fechado? Foi isso, rapaziada. Valeu!